Zé Copão, começando mais um reality show do Motoboy, daquele modelo. Tô com a entreguinha agora, lá no bairro Vila Martins 2. Pensa na entreguinha que é longe, cara. Longe pra caraca. Só que tem um BOzinho nessa entrega. Foi cobrado R$5 de taxa de entrega, sendo que a taxa lá é 10. Aí eu fui falar pro piloto e ele alterou aqui. Só que o cliente não sabe, né? Aí eu vou ter que falar pra ele, viu? É R$32,50, era pra... tava marcado R$27,50. Aí se o cliente achar ruim, fudeu, cara. Aí a boca não é boa. Falar pra você, só por Deus, viu? Segunda vez já que cobra a taxa de entrega errada, mano. Taxa que é 10, cobra 5. Aí depois quem se ferra é o motoboy. Então vamos que vamos, né, cachorro do mangue. Marcha na boneca. Sentido Vila Martins. E essa rua aqui, não achei, tipo assim, você pesquisar no Google Maps, você não acha. Você tem que entrar no bairro, abrir, ampliar pra tentar achar a rua. É lá no final do bairro, lá nas últimas ruas, tá ligado? Você passa no Vila Martins 2, entra a primeira rua e vai até o final da rua. Lá no fundo do bairro. Então vamos que vamos, né? Estamos atrasados já pra variar, né? Agora são 2h33, a entrega é pra 2h30. Estamos atrasadinho, que fala. Eu achava que era no Santa Marta essa entrega, mano. Depois que eu vi que era Vila Martins, eu falei, nossa senhora, longe pra caralho, tô atrasado. É, eu cheguei no piloto, era o quê? Era 2h20, 2h25, mais ou menos. A entrega era pra 2h30, eu falei, Santa Marta é 5 minutinhos. Primeiro é Vila Martins. Eu falei, nossa senhora, atrasado, cachorro do mangue. Marcha na boneca, então, né? Vamos que vamos, Deus abençoe meu trampo de hoje. Marcha na boneca, cachorro do mangue. Esse bairro aí que eu tô indo agora, há uns 2, 3 anos atrás, eu ia lá pra dar uns graus, tá ligado? Eu não ia pra dar uns graus porque eu tava só com a XT, eu ia só pra ver os caras empinar mesmo. Nem tinha casa lá. O bagulho é longe, longe, parça. Saí do piloto com 16 km, já tá com 20. Até chegar lá, vai mais uns 4, 5 km ainda. É, não dá pra cobrar 5 não, cê é louco. Aí a boca não é boa. O motoboy sai no prejuízo, né, mano? Porque a moto não é só gasolina que gasta, né? Quanto mais quilômetro ela rodar, mais rápido vai ter a manutenção dela, tá ligado? Manutenção de pneu, relação, troca de óleo. E tá cada dia mais caro, velho. Se eu trocar um pneu, colocar um pneu bom na CGzinha. Coloquei o pneu Vipal, é uma marca boa. Paguei 200 conto no pneu, mano. Tive que trocar os dois pneus, 400 pau. Aí ninguém vê, né? Então nós temos que cobrar um valor que seja justo pra nós também. Se o cliente não quiser pagar, vai lá buscar. Simples, muito simples, né, cachorro do mangue? Você tem noção como essa entrega é longe? Pra quem mora aqui em Salto, tem o condomínio Santa Rosa. Ela fica, digamos que de frente com Santa Rosa, tá ligado? Só que o Santa Rosa é do outro lado da pista. E o bairro que eu vou é pro lado de cá. Já rodei 6 km já, ó. Vou dar mais uns 4, 3 até chegar na entrega, que é longe, ó, caraca. Molecadinha, na volta eu vou dar um grauzinho nessa lombada aqui, hein, cachorro show. Estamos quantos minutos atrasado? 6 minutinhos. Já chega atrasado na entrega. Cobra um valor que não tava cobrado na... que cobraram na hora. Vixe, pra dar B.O., filho, falar pra você, é facinho, só por Deus. Aqui é o Vila Martins 1, aí você passa, vai pro outro lado lá, Vila Martins 2, longe pra Dendel. Você tá doido? Nossa senhora, o caminhão doido, o cara para o carro no meio da rua também. Tá que pariu, velho, é a mulher ali, ó, deixa o carro no meio da rua, põe uma coisa dessa. Aí o motoboy dá de frente o caminhão e fudeu, doidão, você tá doido? Enquanto tá fazendo no meio do mato, hein?
As curvinhas sinistras aqui, velho. Vou subir essa rua agora. Os caras Zani, acho que é os caras Zuin. Vou até lá em cima. Até o final da rua. Essa rua, digamos que é duas ruas em uma. Até uma parte ela é os caras Zuin. E outra parte ela já é. Olha, tem até um bode ali na rua. Isso é mentira. Mentira, cachorro. Mentira que é um bode. Ai, ai, cara. Aí o medo de passar, ele dá uma cabeçada em mim. As ideias, mano. Bode no rolê? Você tá doido? Domingos Antônio Lamoglia. Ixi, é essa mesmo. 114. Final da rua, falei pra vocês. Oi, tudo bem? Tudo. Você é troco pra 50? É. Deu 32,50, tá? Hã? Deu 32,50. Ele tinha passado um valor, só que é outro. Já passou 27. É 27,50. É que ele confundiu o bairro. Que a taxa aqui é um pouco mais cara. 10, 15, 17,50. Ó. 17,50. Certinho, obrigado, tchau. Ainda bem que deu tudo certo na entreguinha, né, cachorro? Show! Bora agora, né? Bora pra casa esperar sair mais entreguinha. Os bodes dando rolê na rua, as ideias, mano. Aí, rapaziada, olha os bodes na rua. As ideias, mano. As ideias. Os bodes de rolê, mano. Pode uma coisa dessa? Só que em Salto mesmo você vê as coisas dessa, cara. Vou colocar o celularzinho de volta aqui no suportinho. E marcha na boneca. Quantos km deu essa entrega aqui? 24, tava com 16, 6, 7, 8 km essa entrega. É um pouquinho longe, né? Ai, carai. Só por Deus. Será que sai um grau na subidinha aqui? Melhor não, né? Tem carro lá na frente, lá é meio perigoso. Mas na lombadinha ali embaixo vai sair um, hein? Sentia pra esquerda? E vamos que vamos, né, doidão? Ai, carai! Os bodes só de peão pra rua. As ideias, cara. Esse bairrinho aqui é da hora, mano. Pra dar uns grauzinhos. Asfaltadinha, tem umas subidinhas. Foda que tem muita casa, tá ligado? Dá pra mim ir pela rodovia aqui por cima também, se eu quiser. Mas eu vou pela cidade mesmo, que é melhor. E o grauzinho? Ai, cara, a moto deu uma falhada, mano. Por isso que ela deu uma voltadinha, tá ligado? Será que é gasolina ruim? Já percebi mesmo que de vez em quando ela tá dando umas engasgadinhas, tá ligado? Ó, se acelera a moto. Ah, que a moto tá na reserva também, né? Pode ser isso. Eita, porra, puxei demais. Ah, devagarzinho, né? Vai. Grau do torto, mano. Isso é um grau feio da porra.
final, mais o último, é o último. Agora eu não senti firmeza. Ah, parei. Melhor eu pegar uma rua mais da hora pra me dar umas treinadas. Você é doido, até cansei agora, velho. O bagulho é louco. Nossa, buraco doidão. Mas saiu uns grauzinhos de leves ali, ó. Só questão de treino. E botar gasolina na moto, que ela tá falhando. Ficar sem gasolina aí fudeu, doidão. E é isso aí, galera. Já vou até encerrando esse vídeo por aqui. Vai deixando aquele likezão pra fortalecer o canal e é nóis. Falou, falou, falou. Fui.